popular. No dia 15 de maio, a Justiça Eleitoral inaugurou mais um posto avançado de recadastramento biométrico. A unidade funciona no Fórum do TRT, 5ª Região, localizado no Comércio. Além do desembargador Rotondani e da presidente do TRT, desembargadora Maria Adna Aguiar, estiveram presentes no evento servidores dos dois órgãos e diversas autoridades. O posto funciona de segunda a sexta-feira, das 8 às 17 horas. Atitude de Vossa Excelência com compromisso com a democracia, com a transparência das eleições, com o apoio ao TRE, nesse momento que nós estamos buscando a cada vez mais biometrizar o maior número de eleitores do nosso Estado. Presidente, nesses dias que correm, estamos vendo o Judiciário em foco em diversas frentes de discussão e esta determinação de Vossa Excelência em dar maior transparência e segurança às eleições é inequívoca ratificação do histórico de vida do amigo, em compasso, em sintonia com os ideais democráticos que sempre alimentaram a caminhada pública de Vossa Excelência. A gente fica por aqui, eu agradeço mais uma vez a sua companhia e lembre-se sempre, a segurança das eleições passa pelas suas mãos.